Beleza, pessoal. Conseguimos pegar o nosso IV. Estamos aqui de graça, sem pagar nada. A nossa IV, né? Porque aqui estamos no Moemon. Qual que vai ser a dinâmica agora? Vou recuperar meu time. Pode ver, reparar que tem uns rockets aqui, ó. Eles estão aqui para aloprar com a cidade. Então temos duas missões básicas aqui. Na verdade, três. Primeira, eu vou no mercado. Olha aqui, ó. Esse rapazinho aqui, ó. Ah, não, não, esse aqui. Esse aqui que eu vou falar pra vocês. Três missões na cidade de Celadon. Primeiro, entra nesse prédio e fala com essa veinha, se não me falha a memória. Isso, ela me deu o chá. O chá permite eu passar naquelas partes onde os guardinhos me impediam. Primeira missão concluída. Ó, não reparem se vocês ouvirem gritos por aí. O povo gosta de se manifestar aqui na escola. Outra missão. Na verdade, ó. Missão 1, pegar o IF. Missão 2. Pegar o chá. Missão 3, pedras de evolução. Missão 4, fly. Missão 5, ginásio. Missão 6, equipe Rocket no cassino. Então, pessoal, temos bastante coisa para fazer aqui na cidade. Vamos tentar fazer. Aqui eu vou no mercadinho. Esses ataques aqui, tirando o quebra-telha, não são muito bons. Deixa eu ver se aqui tem alguma coisa. Não me lembro o que, que tem. Super poção, super bola, não sei o que. Deixa eu só ver aqui quantos eu vou pegar. 20 é muito. Eu tenho... Vou pegar 14. Pra ficar com 15 no inventário. Super poção eu tenho 30. Reviver eu tenho 30. E o resto deixa quieto. Bora. Próxima parte, terceiro andar. No terceiro andar, o que, que eu tenho pra comprar? Ah, ensinar o ataque counter, não curto. Aqui no quarto que tá bacana. Aqui temos as pedras de evolução. Isto! Temos pedra fogo. Se eu quiser evoluir o Arcanine, por exemplo. Vou comprar. Pedra raio para eu evoluir o Pikachu. Numa Raichu. Vou comprar. Faltou dinheiro para a pedra da água. A pedra da folha também. Então vamos ver o que eu tenho para vender. Vou vender alguns itens. Vamos ver aqui. Eu posso vender os TMs que eu não vou aproveitar. Por exemplo, o rugido. Rugido não me adianta. Semente bala também vou vender. Pedra tumba também vou vender. Golpe aéreo vai ficar. Descanso eu vou vender. Atração eu vou vender. E o ladrão eu também vou vender. Beleza, agora tem muito dinheiro. Agora podemos comprar as pedrinhas que faltam. Compramos de fogo e raio. Agora vamos comprar a pedra da água para a nossa IV. E a pedra folha. Eu acredito que o nosso Gloom evolui. Beleza. Estamos bem encaminhados. Vamos subindo para os próximos andares. Só para vocês acompanharem aqui que a gente ainda tem. O quinto andar. Se não me engano é aqueles itenzinhos besta. Que não presta para nada. Deixa eu ver. Não, esses aqui é item para aumentar status. Proteína aumenta o ataque, ferro defesa, cálcio especial ataque, zinco especial defesa e o carburante a velocidade. Mas eu não vou comprar, só estou mostrando para vocês. E nesse aqui, acho que é, deixa eu ver, velocidade. Isso aqui é itens para se usar durante a luta, mas eu não gosto de perder turno usando esses itens. Essa guriazinha aqui, não lembro se é essa aqui ou é a outra, acho que é a menininha. Cada bebida que eu dou, ela me dá um item diferente. Então eu vou comprar aqui uma água fresca. Vou comprar um soda pop. E vou comprar uma limonada. Cada item que eu dou pra menininha, cada bebida que eu dou pra menininha, ela me dá um item diferente. Então vamos dar pra ela primeiro uma água fresca. Com a água fresca, ela me dá o TM16. Que é o tela clara, o light screen. É um ataque de defesa. Um ataque de defesa bom. TM de defesa. Próximo, vamos dar o soda pop. Vamos ver o que ela vai me dar com o soda pop. TM20. Contém o salvaguarda. Acho que é o save guard. É para não evitar problema de status. Muito bem, menininha. Falou antes de mim. Estou com sede. Nossa, já tomou. Agora vou tomar limonada. Limonada. Darei esse aqui. Recebeu o TM33. Que é o reflexo. Reflexão. É um ataque que enfraquece o poder do ataque físico do inimigo. Show de bola. São itens defensivos, né? E de status. Agora vamos voltar. Eita, buguei na escada. Boa. Próxima parte. Fly. Fly temos aqui do ladinho. A gente vai subir aqui nessa parte.
Vamos fazer o cut. Vou mandar nessa região aqui. Dudu, cara, Dudu, que bonitinho. Vamos pegar a Dudu. Temos um Pikachu. Eita, onda de choque. É onda trovão é o que paralisa, né? Cuidar para não morrer. Ah, eu não tenho muita. Acho que o Kavar deve tirar pouco dano. Ah, o Kavar. O Dudu, ele não voa. Ele não voa. Mas ele não toma dano do Kavar. Ele é um. Tipo, ele é um avestruz, né? Um avestruz não voa. Aí tomou bastante dano. Vamos usar a Pokébola normal que ainda temos. Beleza, mais um para Pokédex. Dudu foi capturado. Batalhazinha em dupla. Rapidash e Ninetales. Cara, a Ninetales ficou muito bacana. A Ninetales é aquela que é cheia de cauda. A Rapidash ficou estranha, ficou muito infantil. Eu achei. Vamos trocar o Paras pelo Primeape. E o Raichu vai usar o raio na Rapidash. O Raichu nem deu tempo. Vamos de Charizard. Então vamos usar o Quebra-Telha na Rapidash. E o ataque de asa também na Rapidash. Beleza, um já foi. Beleza, vamos meter a mesma combinação. E finalizamos os dois. Show de bola. Aqui temos um. Vamos ver, bom empenho, tá, velhinho. É na casinha que eu pego o Fly. O Fly eu vou acabar ensinando ele pro. Eita, pro Charizard. Beleza, pegamos o Voar, que é o Fly, né? Quem não manja do English, pegamos o Fly, já compramos a pedra, já pegamos o Eevee. Os Snorlax, nós ainda não podemos se meter com eles, vamos dizer assim, porque a gente não tem a Pokéflauta. Pokéflauta a gente vai pegar lá na cidade de Lavander. Vamos ver o que a gente consegue fazer agora com nossas pedrinhas. Vamos descer aqui os nossos itens. Piririm, piririm, piririm. Eita! Aí. Item chave, itens, itens. Desce bagulho. Vocês vão ver quando eu tiver um controlinho. Pedra fogo. Não, opa! Eu achei que o. Achei que o Growlithe estivesse aqui. Growlithe. Pedra raio. Pedra raio dá no Eevee, na Eevee e na Pikachu. Usarei na Pikachu. Vamos ter uma Raichu? Já tomamos com uma Raichu no ginásio de Vermilion. Vamos saborear a evolução. Tchum, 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 tchum. Eu já aprendi os ataques bons o suficiente com o Pikachu. Agora com o Raichu os status ficam maiores e cada nível ele fica. Os pontos, né, de ataque, defesa e piriri aumentam muito mais. Temos uma Raichu muito bonitinha. Beleza, Pikachu virou uma Raichu. Show de bola. Agora temos a Pedra da Água. Essa sim eu vou usar na Eve. A Eve, ela é do tipo normal, eu não tenho uso para uma Eve normal. E eu já tenho um Pokémon de fogo muito bom e um elétrico muito bom. Então, nessa primeira geração, o Vaporeon é a minha sugestão, caso vocês peguem o Charmander ou o Charizard. Tchan, tchan, tchan. Vamos ver como é a Vaporeon. Uma colegialzinha muito bacana. Vaporeon está na área. E eu já tenho até um ataque para ela, que é o pulso de água. Tá guardadinho ali. Pedra Folha. Pedra Folha temos Gloom. Gloom vai virar uma Vileplume. Não fossem outras versões, com a Pedra do Sol, a Gloom poderia virar a Bellosson. Vamos lá, vamos ver como é a Vileplume. A Oddish e a Gloom já conhecemos. Vileplume parece um estilo uma geisha, ficou muito bacaninha. Beleza, vai ficar aí por enquanto. Show de bola. A Pedra Fogo. Nós vamos lá resgatar o Growlithe. E assim nossa Pokédex vai aumentando cada vez mais. Vamos guardar Pokémon. Paras, eu vou aguentar mais 3 níveis, né? Eu vou guardar. Que eu vou guardar. Por enquanto vai o plano. Tem mais algum que eu posso pegar? Ah, tem mais um que eu posso pegar, sim. Vamos pegar mais um nível. Vou guardar a Raichu só um minutinho. Vamos retirar um Pokémon. O Caterpie, esse Caterpie, como é que dá para fazer? Eu vou soltar esse Caterpie porque eu já tenho uma Butterfree. Então tchau, Caterpie.
Eu tenho aqui uma Widow. Eu já tenho a Bedrill. Então vamos soltar essa Widow. Vamos liberar espaço na nossa armazenagem. Eu tenho aqui uma Pidgey nível 18. Eu vou pegar ela. Eu vou libertar essa outra Pidgey. Que é nível 6. Ia demorar muito para fazer ela evoluir num Pidgeotto. Pelo menos é mais um para coleção. Eu já tenho um Dugtrio. Então essa Diglett vai para a natureza de novo. Tchau. E temos aqui nossa Growlithe. A Magikarp. Magikarp vai virar um Gyarados um dia. Butterfree, Dugtrio, a Ekans, o Onix e o Machop. Aqui o resto já. Tudo que eu podia fazer por eles eu já fiz por enquanto. Então vamos sair. Vamos lá. Temos na nossa bolsa ainda Pedra do Fogo. Vamos evoluir o Growlithe. Eu não vou usar o Growlithe, a Growlithe, porque eu tenho o Charizard. Então, um Pokémon de fogo muito roubado no time já é o suficiente. Vamos fazer a evolução do Growlithe. Está evoluindo numa Arcanine. Vamos ver como é que é o desenho da Arcanine. Realmente eu não sei o que esperar. Que bacaninha, rapaz, a Arcanine com cara invocada. Bacana. Vamos guardar. Eu tenho em algum lugar aqui, eu vi uma Raricand. Como é que é o nome da Raricand aqui em português? Doce raro, isto. Doce raro. Vou usar o doce raro na PJ para forçar uma evolução. Quer aprender furacão? Ah, aprende. Só para dizer assim, ah, não ensinou nada pra coitada. Beleza. E agora temos a evolução da PJ para uma Pidgeotto. A Pidgeot. Futuramente eu posso ver no jogo, mas agora, neste momento, vamos deixar rolando apenas o Pidgeotto e deixar mais um pontinho na nossa Pokédex. E já vamos ver como é que ficou. Porque hoje fizemos uma sequenciazinha bem bacana. Beleza, Pidgeotto está na área. Já foi registrado que a gente já trombou com ela em outro momento. Vamos guardar nossos bichinhos de novo. PC do Bill. Guardar Pokémon, vamos guardar a Arcanine, vamos guardar a Pidgeotto, o Paras vai ficar ali mais um pouquinho até evoluir. E vamos pegar os outros dois membros do time, que é a nossa Raichu e a nossa Vileplume, por enquanto, né? Tudo pode mudar, porque nós ainda temos Pokémons do tipo dragão para encontrar e muitas outras coisas, beleza? Vamos vazar daqui. Vamos organizar o time. Vamos dar aquela recuperada básica. E vamos ver a Pokédex. Pokédex já está com 41. Eu preciso de 50 para o XP Share. Então, vamos parar de trovar fiado e vamos para o ginásio. O Paras, ele deve evoluir. Devo pegar 3 níveis com ele agora. Até porque o Charizard está muito roubado. Esse ginásio de planta nunca foi desafio. Em circunstâncias normais, não vai ser hoje que vai ser diferente. Bom, o Charizard chega a estar 10, 20 níveis a mais do que o próprio Paras. Olha aí, beleza. Bom, a vantagem de já estar paralisado é que eles não vão poder me fazer dormir nem nada. Então vamos meter bronca. Ataque de asa. Já era. Um ataque, cada um ataque do Charizard é suficiente. O Charizard ainda pegou nível 40. Paras vai enfrentar Oddish. Cheguei aí, Charizard. Eu não vou acontecer nada porque eu já estou paralisado. Um ataque de asa de cada um vai ser o suficiente para fazer o enfrentamento. Eita, quando acelera demais, eu não consigo trocar. Aí, Charizard. Enrolou o Charizard. Será que eu consigo trocar ele? Vamos pegar nosso Paras. Vamos fazer. Se não me falha a memória, nível 22 ele evolui para Parasect. Teremos nosso Pokémon de número 42 registrado na Pokédex.
Charizard já perdeu 22 pontos de vida em todos os enfrentamentos. Vamos enfrentar todos os auxiliares. Aí, bora. Todo mundo é nível 20 e poucos, então pro Paras é muito bom. Paras tá nível 20, precisa chegar no nível 22. Acho que agora já pegar nível 21. Assim que ele evoluiu, eu vou deixar ele momentaneamente no time por causa do cut. Mas assim que eu puder me livrar do Paras, eu vou me livrar. Por enquanto, ele vai ser nosso Pokémon Cuts. Charizard está tomando uns daninhos, né? Muito mais até do que eu achei. Agora vai ser uma sequência de Ivysaurus. Bonitinha a Ivysaura. Vamos lá. Charizard. Vou até meter um lança-chamas. Só de por respeito a um Ivysaur. Aqui não tem nada, né? Vamos enfrentar as ajudantezinhas. Execute! Fiquei curioso agora para ver como é que é a executora. Beleza, e agora acho que agora a gente deve conseguir o nível com o Paras. Olha isso. Eu vou ter que dar uma revitalizada no meu Charizard para facilitar o negócio para mim, né? Magum. Ih, acho que vai faltar um rainho de experiência pro Paras. Ih, faltou um risquinho, rapaz. Ah, tinha um aqui perdido, eu não tinha visto. Agora não vai faltar mais. Olha aí, viu? Agora caiu a casa. Meteu um ataque de asa nesse Bellsprout. Paras nível 22. Acredito que ele evolua agora. Então não vou nem forçar meus outros bichos. Se cansar, Charizard. Só com ataque de asa já é suficiente. Depois eu vou ensinar o Fly pra ele. Ah, semente sanguessuga. Eu amo esse golpe. Pra mim, né? Não pros outros. Beleza, Charizard já ganhou até dois níveis. Vamos pro centro Pokémon. Vamos revitalizar. Ele não evoluiu! Maldito! Vou precisar de mais um nível. Sacanagem! Vamos revitalizar. O Surf, pra quem tá na dúvida, o Surf a gente aprende. A gente localiza ele, melhor dizendo, lá na cidade de Filcha, onde ficam os Pokémons do tipo venenoso. Bora, vamos enfrentar a líder. É a Erika, se não me falha a memória. Isto, Erika Victreebel. Eu acho que não vou ter problemas com esse ginásio, porque o meu Charizard tá muito acima. A Tangela, rapaz, que legal. É Tangela, né? Eu chamo de Tangela. Vai alisado. Esse Ingrain que ele usou, ele vai recuperando a vida, drenando a energia da terra, né? A semente sanguessuga eu prefiro, porque ela vai sugando a vida do inimigo. Não é o caso também de acertar o golpe, né? Paras nível 23, será que agora vai? Não foi, rapaz. Quando é que vai evoluir esse Paras? Cara, vou dar mais um nível pro Paras. Se o Paras não evoluir no próximo nível, eu descarto ele e futuramente pego um Parasect no mato mesmo. Vamos ver como é que eu estou. Qual é as missões que eu já fiz? Eu já peguei o Eevee, eu já peguei os itens, eu já peguei o Fly, eu já enfrentei o ginásio. O que mais que eu tinha para fazer que eu falei no início do vídeo? Eevee, pedras de evolução, Fly, ginásio. Será que me esqueci de alguma coisa? Acho que eu já fiz tudo para cá. Ah, o chazinho, isso, o chazinho. Agora essa parte aqui é do cassino. Mas primeiro vou pegar, ver se eu consigo catar um nivelzinho aqui com o Paras aqui fora. O Paras não é muito forte, né? Mas de repente tretando com esses bonecos aqui. Vamos usar o cut. Eu acho que o cut. Ah, fala sério, Paras. Tô tentando te dar moral aqui, tu tá só me atrapalhando na gameplay, rapaz. Vamos fazer aqui de novo, vamos recuperar o bichinho. Ah, tem aquele. Temos o nosso Versus Seeker, né? Então vamos fazer o uso dele. Temos aqui nosso, aquele casalzinho da Rapidash do esquema. Ah, não quis! Né, maldito!
Vamos para dentro então deles aqui no cassino. O cassino, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que achar o Rocket ali, ó. Estou protegendo o pôster. Não sai, senão. Hatchcage. Primeape. Vamos dar o quebra-telha, já eras. Paras contra Zubat. Um confronto mais nojento que tem. Aí, paras, ganhou de alguém, muito bem. Ele vazou. Eu achei o botão escondido e fui. Vamos tretar agora no cassino. Estamos embaixo do cassino, né? Nós estamos no cassino, primeiramente. Vamos deixar a função geográfica mais clara. Eu acho que agora o Paras deve evoluir, né, Parinhas? Senão tu paras com isso. Ele aí falta um nivelzinho. Corda de fuga, beleza. Se eu tiver que vazar na capoeira. Ali é pra saidinha, mas vamos eliminar o cara primeiro. Ah, a gente tem que fazer mais uma coisa ainda com. Ah, fala sério. Onda de choque, beleza. Paras nível 24. Baixo 27. Machop vai ser o Charizard. Tem que distribuir alguns ataques novamente. Aí, Paras, finalmente evoluiu para. Parece a Velma! Parece a Velma do Scooby-Doo. Tá, vamos organizar. Bolsa. Vamos ver os itens que a gente tem. Antídoto no Raichu. Cadê a super poção? Super poção. Vamos usar no Raichu. Vamos usar no Primeape. O Parasect eu vou usar até perder. O tubo de TM. Temos que usar aqui porque eu quero dar o Fly para o nosso Charizard. Vamos trocar o ataque de asa. Os dois têm praticamente a mesma coisa, só que o Fly é um pouquinho mais forte, ele é em dois turnos. Pulso de água. Pulso de água vai pro Vaporeon. Ele tem um ataque de água, né? Esse Helping Hand não vai porcaria nenhuma. Então já temos um ataque de água, o resto é resto. Bora. Ali por baixo não adianta ir agora, nesse momento. Temos esses negocinhos de deslizar, isso aí é muito bacana. Aí, vamos botar o cortar pra cima. Ô, para, rapaz, tá ganhando de gente. Ô, para, rapaz, tá ganhando de gente. Ô, para, rapaz, tá ganhando de gente, rapaz. Morreu. É, já tava bom demais, né? Paras não é pra time, não adianta. Zubat já se foi do escoador. Hatchcage já se foi também. Agora é pegar nível com os demais. Vamos organizar a lista. Vamos trocar aqui, ó. Vamos botar por ordem que eu quero treinar no momento. Charizard vai lá para baixo. Primeiro o Raichu. Depois os demais. Bora. O raio do Raichu é meio roubado, né? Então é o ataque melhor dele no custo-benefício. É muito difícil de errar e tira muito dano. Então vamos. Ah, aqui tem que ser mais devagarinho para a gente não se atrapalhar. Deixa eu ver se eu lembro o caminho. Primeiro pegar o item. Doce raro, muito bom. Eventualmente a gente usa, né? Dá aquela corridinha, já que não dá para acelerar o jogo nessa parte. Aí vamos caminhar. Aí, beleza, vamos enfrentar esse louquinho. Eu não lembro, eu acho que aqui era para ter vindo depois, né? Eu não lembro a ordem certa do. Eu só sei que tem que derrotar todo mundo. Vamos vir o Drowsy, vou meter raio na cabeça de todo mundo. Ah, me fez dormir, maldito. Acorda, Raichu. Boa, nível 28. Muito bem, vai bem, vai bem. Óculos escuros. Éter máximo. É com esse cara aqui que eu pego a chave, se não me engano, do elevador. Vamos tretar aqui. Onda trovão, onda choque. Ele deixou cair ali, ó. Chave acessório, que é a chave do assessorista, no caso, né? Que é do elevador, que é o elevador que vai levar a gente pro chefão da equipe Rocket. Eita. Agora vamos ali naquela outra parte. Vamos. Opa!
Então é errado. Pedra da Lua, muito bem. Caminha, bonecrinha. Tem um itemzinho me esperando ali no início. Velocidade X, isso aqui é mais para vender, né? Bora, vamos descer. Vamos pegar o caminho correto. Eu não lembro se, qual é o caminho correto. Mas vamos ver se eu me lembro. É para baixo, né? Não tem muito para eu ir. Agora o negócio é ir descendo. Aí, fechou. Ó, ali tá o. Aqui tem uma saidinha. Vamos ver. Ainda tem que ir uma galera para enfrentar. Vamos eliminando. Se eu não me engano, eu vou enfrentar o Giovanni. Ele tem Pokémon tipo terra e pedra. Então o Raichu, é melhor eu já gastar tudo que eu puder pra ele evoluir agora. Depois ele vai acabar se tornando inútil. E até uma briga boa pro Vaporeon. Vou gastar meus temes mais forte. Não vou nem deixar chance pro azar. Ih, acabou. Foi eu falar, acabou. Beleza, tem algum item para pegar aqui? Primeira poção, tá. Já tretei com todo mundo. Agora é elevator. É o quarto andar, se não me engano. O quarto andar, vamos subir. Ah, tem que enfrentar os guardinhas. Derrotando os guardinhas. Ah, acabou o ataque elétrico. Vamos usar o cavar, né? Aquele é o recurso que a gente tem. Quando a gente não tem opção de ataque elétrico. Sand Slash não adianta. Tem que ser Pokémon tipo água. Nossa, Vaporeon de primeira já ajudou muito. E temos o Ekans. O Ekans vai meter um cavar aqui, ele já resolve o Paranauê. Vamos usar aqui o outro. Ekans cavar já resolve porque temos vantagem. Sandshrew vai de Vaporeon. Ataque de água, muito bom. Agora vai vir Arbok. Arbok contra o Raichu resolve. Nossa, que bacana, Arbok é tipo uma Jasmine. Uma Jasmine da vida. Uma Odalisca, alguma coisa assim. Raichu nível 30, muito bom. Agora vamos pra cima do Giovanni. Não vamos nem dar chance, não precisa recuperar, não vamos nada, rapaz. Onix. Vamos de cavar. O Raichu ainda fez um estraguinho. Vai ajudar. Será que o Raichu daqui. Ih, rapaz, agora ferrou-se. Acabou meus ataques. Vamos de Vaporeon. Vaporeon, ele é mais lento, mas já fez o estrago. Rhyhorn, cara, que bacana. Rhyhorn foi pro saco. Kangaskhan. Kangaskhan, ele é pro Primeape. É só o controle me obedecer. Nossa, Kangaskhan é estranho. É tipo uma carteirinha. Boa, Primeape nível 30. Meus Pokémons estão nível 30, muito bom. Temos aqui Sylphiscope. Esse Sylphiscope é para ver fantasma na Torre de Lavander, que vai ficar para o próximo vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Fizemos todas as nossas missões. Pegamos o Eevee, pegamos o Chá, pegamos pedras de evolução, pegamos o Fly, derrotamos o ginásio e livramos o cassino da Equipe Rocket. Próximo ginásio, vamos para Lavander conhecer os fantasminhas. Muito obrigado e até a próxima.